It's going to be like, how does it really mean?
dedinho, ó. Tá só o dedinho, negão. Tá só o dedinho. Vamos, começa a empurrar pra trás. Começa a empurrar. Deixa eu ver, deixa eu ver. Vamos lá, vamos lá. Ih, abriu! Abriu! A porta tá aberta, não tem nada! Não precisa pegar ele no joelho! Mas ninguém sabe nem chama! Não, não, não precisa pegar ele no joelho! De novo, Pedrinho! Abaixa um pouquinho, quase! Agora tem que mandar! Calma! Thank you.
Let's see if it gets faster here.